Fala galera do canal Paixão por Corrida, depois da vinheta, nós vamos estar fazendo o um review completo do Exigel Exceed 8, um tênis que me surpreendeu com as tecnologias que tem nele e também pela qualidade que esse tênis tem aqui. Depois da vinheta, você vai saber tudo sobre ele. Solta a vinheta! Fala galera do canal Paixão por Corrida, aqui é Val Santana, seu amigo de todos os dias. E hoje você vai descobrir muitas coisas boas nesse tênis Exigel Exceed 8. Um tênis de 294 gramas, no número 42. Um tênis com a tecnologia Amplifon, é isso mesmo, Amplifon. É uma tecnologia que a Exi usa no seu tênis de entrada. E com gel, não sei se tem gel aqui dentro, né? Porque um dia desse aí teve um canal que cerrou um tênis da X que dizia que tinha gel e não tinha gel, coisa nenhuma. Mas esse tênis aqui ele tem me surpreendido bastante. Mas ontem eu fiz 28 km com esse tênis e a partir dos 23 km para frente eu comecei a sentir a batida no chão. Não sei porque ele tem um composto aqui embaixo da borracha muito grossa, muito grande. Talvez quando ela for gastando um pouquinho, o tênis fique mais gostoso. Mas, olha, eu corro com esse tênis aqui uma meia maratona tranquilo. Ele tem uma qualidade muito boa. Ele tem um amortecimento muito bom, mas muito bom. Mas não é o amortecimento que eu gosto. Ele tem um amortecimento muito macio. Eu não gosto de amortecimento muito macio, porque eu já tive vários problemas com tênis assim com amortecimento macio, que me deixou na mão, minha panturrilha começou a doer. Ontem mesmo, no quilômetro 25, eu já senti, quando você vai correndo, que você coloca o pé no chão, eu já senti a minha panturrilha já dar uma espegada na coxa. Então, é um tênis para 21 km. Olha, outra coisa, é um tênis de pisada neutra. É um tênis para quem está querendo entrar no mundo da corrida, porque ele é muito barato. Ele é um tênis para quem quer ir para academia e, principalmente, para quem quer fazer caminhada. Não indico esse tênis aqui para quem está acima de 30 quilos, a 20 quilos, 40 quilos. Não indico. O tênis que eu indico para a pessoa que está acima do peso, está aqui embaixo, que é o Olímpico Flash Front, que é um tênis pesado, é um tênis que tem uma estrutura muito boa, que a intensidade do grip é muito mais forte do que esse aqui, que vai aguentar toda a pisada no corpo dele. Mas, sem mais delonga, você sabe que aqui nós temos as notas, e agora a gente vamos agora ver as qualidades que esse tênis tem, esse Gel Exceed 8. Vamos lá para as qualidades e para as notas, para no final, para ver se ele ganha do Olímpico Voa. Vamos lá para as notas. Fala galera, aí o peso do tênis, 294 gramas. Para mim, nota 10. Para a flexibilidade do tênis muito flexível, muito gostoso. Mas para mim ainda não é aquela flexibilidade que eu gosto. Para mim, nota 9,5. Agora, no quesito durabilidade, esse tênis da Ace me surpreendeu. No quesito a borracha embaixo, para mim é nota 10. Essa borracha aí vai durar muito tempo, vai dar muita sustentação ao tênis para correr mais de 1000 km. Agora, o quesito cabedal desse tênis é muito gostoso, é muito respeito, você vê aí, é muito fininho. O cabedal, para mim, é nota 10. No quesito ajuste no pé, a Exi tá de parabéns em construir esse tênis Gel Exceed 8. Para mim, querido, nota 10, o ajuste é perfeito. No quesito a forma do tênis, muito boa, gostei, mas ainda vou dar nota 9,5 nessa forma. O drop, 8 mm de drop, para mim, que eu não achei lugar nenhum. Para mim, nota 9,5. O amortecimento do tênis é muito bom, mas
Eu gosto de um amortecimento mais nem muito mole, nem muito duro. Eu gosto na medida certa, e para mim esse amortecimento aí da Exe ficou muito a desejar, porque no quilômetro, já depois dos 22, já comecei a sentir. E eu não gosto quando um amortecimento fica assim, macio demais. Para mim, vou dar nota 9 no amortecimento, porque eu não me adaptei muito bem, não gostei muito desse amortecimento, mas é minha opinião, tá? Para mim, o amortecimento nota 9. Agora, no quesito beleza, eu amei essa cor preta com vermelho, ficou um espetáculo, nota 10 para Exe. Agora, no quesito preço, o tênis é bonito, o tênis é confortável, o tênis tem um drop bom, tem uma amarração boa, tem uma forma boa, mas o preço está muito salgado. Eu comprei ele por 161, mas já está 200 e pouco. Para mim, nota 9 para o preço. O tênis Exe saiu muito bem no quesito tudo, e na somatória de todas as notas, a gente foi 10 quesito hoje, e a gente aí fez uma divisão aí, que ele ficou com a nota 9.65, uma boa nota para um tênis de entrada. O tênis Exe tem muitas coisas boas. Ele ficou com a nota na frente do Olímpico Voa, porque na semana passada eu deixei dois quesitos de fora, mas o Olímpico Voa ganha dele em termos de estabilidade do tênis. Faltou falar estabilidade. Para a estabilidade dele aqui, eu dou nota 9.5. A nota 9.5, que eu esqueci de falar. E por que eu falei do preço? O preço desse tênis aqui, eu comprei ele foi uma promoção. Promoção não foi assim, ó. Eu tava na Netshoes. Nunca navegue pelo aplicativo na Netshoes. Porque quando você navega pelo aplicativo, ele não manda esses cupom. Navegue pela... digita no Google Netshoes e ali fica. Ali aparece toda hora aparece um cupom. E eu tava lá e olhei, vi, ele tava 220 e poucos. Tava 220 e poucos, não. Tava 200 e pouco. Aí ela falou assim: você compra por 80, você compra 160 e ganha 80. Aí, se você comprar, ele tava mais de 200, aí eu comprei. Eu sei que o valor dele final ficou R$161. Vou deixar aqui a nota embaixo. Na próxima aí eu vou deixar a nota aí para vocês verem. A gente não pode comprar tênis aqui acima de R$200. Então esse tênis aqui é muito top, muito gostoso, muito, muito respirável, mas... como eu falei para vocês, minha opinião, a opinião de vocês, ele para mim, ele tem uma batida muito seca, só com a palmilha dele. Se você não colocar uma palmilha, eu coloquei outra palmilha e ficou muito bom. Mas mesmo com a outra palmilha, eu fui correr 20, eu tinha corrido com ele 22, aí eu fui para 28. Mas chegou do quilômetro 23 para frente, eu tive que parar no 25, porque eu comecei a sentir tanto meu calcanhar, que eu tenho um problema no calcanhar, e comecei a sentir também algumas pisadas na panturrilha. Então eu parei e vim para casa andando. E quando eu vim para casa andando, eu já não senti mais aquele conforto que eu senti depois que eu corri os 22. Então, ele é um tênis muito bom. Talvez, uma pessoa me falou, talvez que seja essa borracha que é um pouquinho grossa. Talvez com o tempo ela desgastando fique melhor. Mas uma coisa que eu percebi também que eu não gostei muito foi isso aqui, ó. O desgaste. Desgaste muito rápido para 100 km. No Voa eu não vi isso, né? Mas isso aí nada não. Ele tem tudo que você precisa. Outra coisa eu vou dizer: não indico esse tênis para pessoa que está com 20 quilos acima do peso, 30 quilos acima do peso. Eu indico para pessoa que está com 7, 8, 5 quilos acima do peso para ir para academia, para fazer um treino de 5 km, para começar a fazer a sua caminhada. Vou deixar aqui a descrição dele aqui toda aqui embaixo, algum site que você pode comprar ele. Olha, é um tênis muito bom, tem cores para mulher maravilhosa, tem cores para homem muito bonito. Eu achei essa cor vermelha e branco ficou muito top. Mas é a minha opinião, né? Vocês que tem que dizer aí qual é que vocês acham. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, aperta o sininho de notificações, deixa seu like, deixa seu comentário e falando aí tudo que você achou do review do Exe
Gel Exit 8. Na próxima semana, a gente vai estar treinando aí com o treino da Under Armour, correndo de CCD, mas fique ligado que muitas coisas boas vai acontecer aqui no canal Paixão por Corrida. Um abraço e até o próximo review, que vai ser entre... Qual é o melhor? Exit Gel Exit 8 ou Olímpico Voa? Fique ligado, você vai descobrir. Até mais!